banho, na rua, pelo telão em frente à sede da BIA, esse que o pessoal lá fora, uma salva de palmas para todos. O presidente da Central Única dos Trabalhadores, companheiro Wagner Freitas.
já assaltamos aqui, que todos nós conhecemos e sabemos que não foge à luta. Nosso ex-presidente da República, o companheiro Luiz Inácio Lula da Silva. Companheiros e companheiras, presente! Companheiros e companheiras, presente! Companheiros e companheiras, presente! Queremos chamar aqui ao palco também o cientista político Wanderlei Guilherme dos Santos. Cientista político Wanderlei, chega aí, ocupa o palco aqui com a gente, por gentileza. Bom, gostaríamos de agradecer a presença de todas as lideranças e militância dos sindicatos, das federações, confederações, representantes das diversas entidades dos movimentos sociais e da sociedade civil organizada, das centrais sindicais e de todos os companheiros de luta aqui presentes. Agradecer aos representantes de organizações internacionais, artistas, intelectuais, estudantes, acadêmicos, juristas. Agradecer aos representantes dos poderes executivo, legislativo e judiciário, aos representantes dos diversos partidos políticos, prefeitos, senadores, deputados, federais, estaduais, vereadores, secretários de governo, e aos parceiros que estão transmitindo esse evento, em especial a TVT, a EBC, os blogueiros progressistas e mídias independentes, e aos jornalistas aqui presentes, nosso muito obrigado. O apoio dos diversos setores da sociedade é fundamental para este momento. Temos aqui reunidos neste palco algumas das pessoas que representam as milhares de pessoas que têm consciência da importância de defender publicamente o patrimônio de todos os brasileiros. Gostaríamos então de convidar para a saudação o jornalista Luiz Nassif. Aqueles pioneiros que criaram um movimento cívico dos mais relevantes da história, talvez o movimento popular mais relevante desde a abolição. Então, queria saudá-los aqui, Henrique Miranda, que apareceu, jornalista de Melissa Miranda, jornalista Godinho da Fonseca, Marcos Pimenta, sindicalistas, os partidos políticos, os militares que participaram da construção da Petrobras, o próprio DM que participou através do Milan de Pinto, diz o seguinte: o país tem que ser construído em símbolos, a Petrobras é um símbolo. A Petrobras, lá de Volta Redonda, foi a primeira experiência assim, tentativa de participação, de criação de uma base industrial. Hoje é muito mais que isso. A Petrobras não é apenas um passaporte aí para investimentos em educação, saúde, que se produziu, mas hoje é a base do próprio desenvolvimento industrial e tecnológico brasileiro. Então, digamos, essa onda que se monta contra a Petrobras agora, a pretexto de ser uma cruzada moral, é uma cruzada antinacional, efetivamente. Então, aqueles que acreditam nos símbolos nacionais, como vocês, nós defendemos a Petrobras. Aqueles que acreditam num país tecnologicamente autônomo. O telefone tocando aí. Vamos marcar de pé e vamos dar um juntos no Lula Nacional. Brasil, Lula, guerreiro, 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 Lula, guerrei
Nosso peito.